What? You haven't played World of Warships yet? Why the hell not? Playing World of Warships will allow you to walk on water, fire at the enemy, torpedo the Yamato, avenge the Titanic, dodge the enemy, have fun playing a survival minigame, look down on others, torpedo the Yamato again, explore the depths of the sea, track your parcel, go to the beach, see the world, and finally sink the Yamato! Do anything you can imagine with World of Warships. Click here and try for yourself. Play for free on worldofwarships.com. Galera, boa noite. Sábado 23 de março de 2024, 8h56 da noite. Gente, quase que eu não gravo esse vídeo hoje, né? Já tá me dando sono, tô meio cansado aí, mas enfim, vamos gravar, né? Ô, gente, hoje vou ensinar para vocês como que eu faço definitivo para, né, produzir o meu famoso certificado anti-revoke, anti-blacklist, certo, gente? Ô, gente, só vou falar uma coisa, certo? Vai precisar de computador. Vocês falam, ah, Ítalo, daria para fazer no aparelho sem computador? Sim. Se vocês achassem alguma maneira de baixar o certificado e fazer os downloads sem aparecer nos ajustes do aparelho. Por causa de que nos sites que eu vou mostrar no computador, na hora que vai ter que baixar um CRT, um P12 e depois um Mobile Config. Certo? Que no final vai ser ele. O que que acontece? Quando a gente manda e fazer download pelo Safari de certificado, aparece aquela frase assim: certificado importado para os ajustes do aparelho. Ou seja, em vez da gente ter acesso ao download do arquivo, não. Ele manda já a gente poder instalar ele aqui nos ajustes do aparelho. E não é isso que a gente quer, certo? Que a gente vai precisar do arquivo certificado. E não que a gente exporte automaticamente do Safari para os ajustes do aparelho, certo, gente? Então, por isso a gente não consegue fazer esse processo pelo Safari no nosso aparelho iOS. Aí tem que ser mesmo no computador. Certo, gente? Então vamos lá. Primeira coisa que vocês vão precisar, gente, é instalar o famoso iZip na App Store. Acho que todo mundo hoje em dia já tem, né? Principalmente quem assiste meus vídeos aí no canal, né? Vocês vão na App Store, né? Aí no aparelho de vocês iOS, não importa se é a loja americana ou brasileira. Vocês vêm cá embaixo na lupa, né? E aqui vocês cliquem na busca aqui e digitem iZip. iZip, né? Aí vocês vão ver escrito isso aqui, ó. É iZip, zip, unzip e URAR. Vocês vão clicar nessa opção e aí vocês vão ver essa opção aqui embaixo, ó, com essa pastinha amarela escrito iZip, zip, unzip e URAR. E vocês vão clicar no obter, certo? Ele é gratuito. E tem a versão Pro também, né, gente, que eu tenho, que eu consegui, né, pelo app Heaven, nas promoções que tem aí gratuitas aí da App Store, né? Quem quiser essa ave aí, chama app Heaven o aplicativo, certo, gente? Vocês vão precisar só disso aqui no aparelho, né? E o famoso aplicativo Atalhos, né? Mesma coisa, vocês vão na App Store, vão na lupa em cima e digitem Atalhos no com S, certo, gente? Ou então vocês podem também procurar também por Atajos, se for pesquisar em espanhol, ou também vocês podem pesquisar Shortcuts, né, se for em inglês. Vai dar no mesmo, certo, gente? Vocês dão pesquisar aí, e aí vocês vão encontrar esse camarada aqui, que é gratuito também, vocês vão fazer download dele, certo? Por causa de quê? Na descrição do vídeo, lá no grupo do Telegram do canal, certo? Vocês vão pegar os links desse vídeo aqui lá e vou deixar para vocês o link desse perfil meu aqui, ó, desse atalho meu, né? Que acontece? Que tem o certificado do modelo aqui dentro, depois no computador vou explicar tudo aqui que vocês vão precisar, né? E a única coisa que vocês vão fazer, né, aqui no caso, é executar este atalho. O que ele vai pegar? Ele vai pegar esse atalho modelo meu aqui, vai converter para um arquivo mobile config e vai mandar vocês escolher a pasta no aparelho de vocês que vocês querem salvar esse certificado modelo, que vocês vão precisar dele dentro do computador também.
Aí eu recomendo que vocês escolham, né, no meu iPhone ou no meu iPad e vão na pasta do iZip e salvam ele aqui para dentro do iZip, né? Como eu vou mostrar para vocês aqui, ó, tá aqui, ó, o certificado modelo Mobile Config, certo, gente? Então vocês jogam para cá por causa de quê? Porque agora eu vou mostrar para vocês no computador como que faz tudo, certo, gente? E assim definitivamente vocês vão ver que ao oposto de alguns aí que tá em uns grupinhos chato do Telegram que eu tô sabendo, né? A famosa comunidade tóxica, né? Dos haters do Jailbreak, né? Falando que eu tava clonando, né? O certificado lá do CoinDVN. Vou mostrar para vocês de forma definitiva que eu não clono nada. E se eu fosse clonador, né, gente? Se eu desse Ctrl C, Ctrl V, eu não estaria fazendo esse tutorial para vocês aqui. De como vocês fazem esse tipo de certificado e como vocês peguem as credenciais do certificado, né, gente? Então, estamos aí, né, gente? Então, vamos. Eu vou parar o vídeo aqui no aparelho e vamos para o computador e deixa os haters pagarem a língua deles aí, certo, gente? Parando aqui, vamos para o computador. Tamo junto. Bom, gente, agora estamos aqui no computador, né? E como vocês vão precisar aí, vocês vão precisar do 3UTools também, certo? Vou deixar o link dele na descrição. E aí vocês vão fazer o quê? Vocês vão aqui, ó, em Apps, nessa barra lateral, né? Quando conectar no aparelho de vocês. Aí vocês vão vir aqui na pasta do iZip e vocês vão clicar no View. Gente, lembrando, eu não tô com o Jailbreak ativo nesse momento no aparelho. Então, todo vídeo que eu tô fazendo aqui para vocês, eu tô com 100% original do meu aparelho. Não tem pelerain, não tem nada agora ativado no meu aparelho, certo, gente? Aí vocês vão vir aqui no View, certo, gente? E vocês vão pegar, né, aqui na pasta Documents aqui, ó, certo? Do iZip. E vocês vão pegar esse certificado modelo.mobileconfig. Vocês vão clicar nele, vocês vão clicar na opção Exportar, certo? E vocês vão clicar na área de trabalho do aparelho de vocês. Vocês vão vir aqui em área de trabalho, vocês vão dar OK. Quando vocês fizerem isso, eu vou cancelar aqui que eu já fiz, gente, né? Deixa eu minimizar aqui o 3UTools, né? Quando vocês fizerem isso, vocês vão ver uma pasta na área de trabalho de vocês, que eu botei com o ícone de uma árvore aqui, que vocês vão ver escrito 3UFiles. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão abrir essa pasta 3UFiles, certo? Vocês vão pegar o arquivo aqui do certificado e arrastar ele para a área de trabalho. Vocês veem que é o certificado modelo.mobileconfig, já está aqui, certo, gente? E aí também o que vocês vão ter que fazer para aparecer as extensões igual tem aqui, ó, .mobileconfig. Mesma coisa que eu falei no vídeo anterior. Vocês vão vir aqui embaixo aqui, ó, nessa aba de pesquisa aqui do Windows e vocês vão digitar painel de controle, certo? E quando aparecer o painel de controle, vocês vão clicar duas vezes nele para abrir. No meu caso, que eu já mandei botar o ícone na área de trabalho, né? Vamos abrir ele aqui, né? Para mostrar para vocês aonde que vocês vão. Aqui, gente, ó, se tiver com o ícone muito grande, né, se tiver escrito categoria, né, tiver assim, né, vocês vão vir aqui, ó, em exibir por, vocês vão clicar e vocês vão botar ícones pequeno. Vocês vão ter que chegar nessa ponte aqui, gente, ó, opções de pastas, se for o Windows 7 para baixo, né, e se for o Windows 8 ou 8.0, 8.1 para cima, igual no meu caso que eu estou no Windows 10, vocês vão ver escrito opções do explorador de arquivos. Mas é a mesma coisa, certo, gente? Vocês vão clicar nessa opção, né, para abrir, certo? E aqui nesse quadrinho vocês vão vir aqui modo de exibição, certo? E vocês vão desmarcar o quadrinho, né, gente? Aqui, ó, nas opções aqui, ó, certo? Vocês vão desmarcar o quadrinho aqui na frente dessa opção aqui, de ocultar as extensões dos tipos de arquivos conhecidos do sistema, certo? Vai estar marcado, certo? E vocês vão desmarcar. Feito isso, vocês vão clicar em aplicar e OK. Certo, gente? Aqui no meu que já está configurado. Aí, quando vocês fizerem isso, vocês vão já começar a ver que quando for documento de texto que tiver na área de trabalho de vocês, vocês vão ver a extensão TXT. Quando for certificado, vocês vão ver né, como é que se fala, a extensão, né, ponto cert, ponto ser, ponto pen, ponto mobile config. Isso é importante, certo, gente? É muito importante isso aí, certo? E outras coisas que vocês vão precisar também de ter no computador para ir fazer essa edição nossa aqui que eu vou mostrar para vocês aqui hoje, né, profissional,
vocês vão precisar do arquivo Playlist Editor Pro. Apesar dele ter Pro no nome, ele é gratuito, certo, gente? Vou deixar o link dele também no grupo da descrição do vídeo, certo, gente? No vídeo, vocês vão cair lá no grupo e onde vocês veem escrito lá descrição 2024004 é aonde vocês vão pegar, certo, os links que tiverem lá para vocês poderem instalar, certo? Aí vocês vão baixar esse programa e instalar ele na máquina de vocês, certo, gente? Chama Playlist Editor Pro, certo, gente? E aí o que que acontece, né? Deixa eu ver uma coisa aqui, está gravando a tela, maravilha. Aí, gente, o que que acontece? Vocês vão mandar a primeira vez, né, abrir esse certificado modelo ponto mobile config pela Playlist Editor Pro. Como que vocês vão fazer isso, né? Vocês vão, né, com o mouse direito em cima do arquivo, né, do certificado, vocês vão vir na opção em abrir com, certo? E vocês vão escolher que selecionar outro aplicativo, certo? Escolher aplicativo, né? Aí, gente, o que que acontece? Vocês vão ter aqui, no meu já tá, né, como padrão, vocês vão vir aqui mais aplicativos, certo? E aí vocês, no caso, né, não vai aparecer o Playlist Editor Pro, vocês vão vir aqui procurar outro aplicativo nesse PC, certo, gente? Aí vocês vão procurar, né, no disco local de vocês, que é o C2 pontos, vocês vão vir em arquivos de programas, certo, gente? E aqui vocês vão ter que tentar achar aonde fica, né, o Playlist Editor Pro. Deixa eu tentar lembrar aqui o nome da empresa dele, né? Deixa eu ver aqui onde que é. É Tracker, Wow Software. É isso. Vocês vão em Wow Software, certo? VOW Software, certo? E vocês vão achar aqui, ó, Playlist Editor Pro, certo, gente? E aí vocês vão clicar aqui, ó, em Playlist Editor.exe, certo? Feito isso, vocês vão clicar aqui em abrir, né? E aí, gente, já vai abrir para vocês aqui o certificado. Notem, gente, vocês vão precisar de uma URL de servidor, né? Como vocês estão vendo aqui, é servidor 1, certo? Vocês vão precisar de uma descrição DNS anti-reboque. Que descrições são essas? Que vai aparecer lá nos ajustes do aparelho, né? E aí, gente, vocês vão precisar também de uma empresa responsável, mais uma URL de servidor 1, mais uma UDI de servidor, certo? Vocês vão ver como vocês vão pegar essas UDIs aí, tudo certinhas depois no final do vídeo, certo, gente? Vocês vão precisar do mesmo servidor 1 lá em cima de novo aqui. E aqui, gente, são os 8 a 11 que vocês podem botar servidores de DNS para bloquear, certo? O aparelho, né, para fazer o anti-revoke, né, e o anti-blacklist, né? Vocês têm que botar esses servidorzinhos aqui da Apple, né? Vou mostrar para vocês depois também como que vocês acham isso aí, certo? E aqui embaixo, gente, vocês vão precisar de uma segunda descrição aqui, no caso que já é sobre o blacklist, né, gente, do certificado. Vocês vão precisar do bundle ID, né? Vocês vão precisar da empresa responsável de novo. E vocês vão ter que pegar um outro UDID aqui, ó, de um outro servidor, certo? Que é o UDID 2, certo? E aqui embaixo aqui também, gente, ó, vocês vão precisar também de mais um, descrever de novo, certo? A descrição que vai ficar nos ajustes do aparelho. O nome do certificado de vocês, é o nome, vocês que vão botar o nome. Vocês vão precisar de um bundle ID de novo, certo? E aqui embaixo vocês vão precisar de outro servidor, né? Outro UDID de servidor 2. Gente, vocês falam, nossa, eu não entendi nada. Não é para entender, certo, gente? Vamos fazer tudo bonitinho. Gente, lembrando, vocês vão precisar de quatro páginas do Safari. Sim, quatro páginas do navegador. No caso, que eu vou usar o Mozilla Firefox no meu Windows 10, certo? Eu vou abrir esse arquivo de itens, né? Como é que fala? Sites úteis, né? E eu vou pegar aqui um por um, certo? Eu vou pegar o primeiro, vou deixar esses sites tudo na descrição aí, certo? Do grupo aí do canal, certo? Aí vocês vão vir aqui, ó, no navegador de vocês, vocês vão colar uma por uma e ir, certo? Colar e ir, né? Vocês vão abrir a primeira página que a gente vai precisar, certo? De certificado, que é a Network Tools da MX Toolbox, né? Aí vocês vão esperar na página abrir, né, no aparelho que está fraco, né, de conexão, mas enfim. Aí vamos abrir um segundo navegador, um
terceiro navegador e um quarto navegador, certo, gente? Vamos esperar aqui. Aí, já abriu o SuperTool. Beleza. Agora, vamos pegar o segundo link, né, de cima para baixo, que é esse camarada que está aqui. Vou dar Ctrl C nele, certo? E aí, na página aqui, na segunda aba, vamos dar um colar e ir, né? Aqui, ó, mouse direito, colar e ir, né? Aí, eu vou estar abrindo a segunda página de certificado, certo, gente? Ó, Certificate, SSL Checker. Vocês vão falar, para que serve isso? Calma, depois eu vou mostrar tudo, certo, gente? Vocês vão precisar de mais uma página de certificado, que é a CertificateTools.com. Essa página que ela é muito interessante, certo? Vamos dar Ctrl C nela. Vamos numa terceira aba, vamos clicar com o mouse direito e vamos clicar em colar e ir. Certo, gente? Aí vai abrir a terceira página de certificado e vamos precisar de uma última página, que é onde vocês vão gerar um certificado mobile config do iOS que a gente vai precisar dele, certo, gente? Aí vocês vão clicar aqui em copiar, né, no link aí, e vocês vão colar numa quarta aba aí, certo, do navegador de vocês. Colar e ir também, certo, gente? Vamos esperar abrir todas as páginas, né, para vocês verem as páginas. Maravilha, a gente vai precisar dessas quatro páginas, ó, MX, Toolbox, SSL Checker, certo, gente? CertificateTools.com e o iOS VPN Profile Generator, certo, gente? Então, a gente vai precisar dessas quatro. O primeiro caso, gente, a gente vai precisar, né? Deixa eu fechar aqui, né? Esse documento de texto agora, né? Por causa de quê? Vocês vão ter que olhar no certificado modelo, certo, gente? Olha só. Vocês vão precisar, né, na primeira página, é para a gente pegar, certo, os servidores 1 e 2 que está pedindo nesse certificado modelo, certo, gente? Então, né, aqui, ó, vocês vão ver aqui, ó, vai precisar aqui, ó, de servidor 1, certo? Aqui, ó, servidor 1, quer ver? Ó, aqui está falando, ó, servidor 1, certo? É um URL. Aqui outro servidor 1, tá vendo? Ó? Aí vocês vão ver aqui, aí aqui embaixo aqui, vai falar de novo, ó, servidor 1 para botar aqui, certo? E aqui embaixo aqui já vai pedir um tal de servidor 2. Quer ver, ó, servidor 2. Cadê aqui falando aqui? Calma aí, que é o DID, né? Mas vai precisar de um servidor 2, né? Vamos ver aqui aonde que tá. Servidor 2, tá vendo aqui, gente? Então a gente vai precisar desses servidores. Vocês vão falar aí, que servidores são esses? Justamente por isso a gente vai precisar, certo, gente? Das páginas aqui, certo? Do Mozilla. A gente vai na primeira parte, certo? E a gente vai procurar aqui, ó, por um site, né? Eu vou botar aqui, por exemplo, gente, apple.com, certo? Que é a empresa aí dos certificados Apple, né? Vamos clicar em apple.com, vocês podem botar a página que vocês quiserem, né? O URL que vocês quiserem. E aqui em MX Local, que vocês vão clicar na seta na frente. E vocês vão vir aqui na opção, gente, Blacklist Check, certo? Feito isso, vocês vão clicar agora aqui em Blacklist Check. E vocês vão esperar essa engrenagem terminar e vai aparecer, certo, essas informações aqui na página aqui, tá vendo, gente? Ó, essas informações que estão aqui em verde, tudo ok, maravilha. Ô, gente, lembrando, quando tiver vermelho aqui, o servidor não é muito bom para fazer esse tipo de certificado não, certo, gente? Agora, quando tiver tudo verdinho aqui, igual na Apple aqui, aí já é legal, certo? Aí vocês já fizeram o Blacklist Check. Aí aqui embaixo, aqui, ó, depois dos resultados, vocês vão vir aqui, ó, em DNS Check, certo, gente? Aí vocês vão clicar e vão aguardar, certo? Aí o que que acontece? Depois de vocês fazerem tudo isso aqui, vai aparecer para vocês aqui, no caso da Apple, quatro servidores aqui, certo, gente? De DNS, né? Como vocês veem, o servidor é de DNS, vai aparecer aqui, ó, ansapple.com, bnsapple.com, cnsapple.com e dnsapple.com. Aí, gente, vai depender, certo, de vários casos aí, dependendo da empresa que vocês botarem aqui, né, e checar o blacklist, o DNS depois lá embaixo na página, vão aparecer outros servidores aqui, certo, gente? Aí, se for pegar, por exemplo, aqui, ó, tem que pegar dois servidores, vocês viram que é dois servidores, né?
Então, vamos abrir aqui um arquivo de texto aqui, né, ó, na área de trabalho, certo, gente? Ó, vou abrir um arquivo de texto, vamos clicar aqui em novo, né, aqui, ó. Aí vamos botar documento de texto, certo, gente? E aí vamos deixar esse novo documento de texto aqui e vamos abrir ele, certo? Aí eu já vou botar, ó, servidor 1, certo? Ó, servidor 1, dois pontos, eu vou botar embaixo, e servidor 2, ó. A gente vai pegar os dois servidores aqui. Vocês falam aí que precisa ser da mesma empresa? Não, pode ser de empresas diferentes, certo? Então, eu vou pegar aqui para ficar mais didático, certo, gente? Ó, vou pegar os dois da Apple aqui. Certo? No caso, eu vou pegar esse cnsapple.com, certo? Eu vou selecionar o link aqui, vou dar Ctrl C, vamos aqui no bloco de notas, né? E vamos colar, ó, o primeiro link, né? Vou dar Ctrl V, certo? Deixa eu ver por que ficou esse negócio aqui, vamos tirar essa gambiarra aqui, beleza, eu peguei o C, certo? E vamos pegar aqui o D, por exemplo, ó. Vou pegar dois servidores, certo, gente? De DNS que tem blacklist, né? Beleza, ó, já vou pegar os dois servidores, né? Então, servidor 2, aqui, ó, Ctrl V, certo? No que eu botei aí para a galera aí, eu botei no Cloudflare, certo, gente? Mas é a mesma coisa, vocês podem pegar qualquer servidor. Bom, já peguei servidores, maravilha. Então, gente, o caso aqui, ó, do primeiro caso aqui, certo? Dessa primeira página, eu já posso fechar, não vou usar ela mais para nada. Ela era importante só para pegar dois servidores aí, assinados aí. Por exemplo, botei como apple.com, peguei dois servidores e certificados DNS com blacklist da Apple, certo? Todos esses dois aqui vão funcionar, certo, gente? Então, é só para isso o primeiro link, certo, gente? Agora, o segundo, SSL Certificate Shepherd, certo, gente? Aí, o que acontece? Eu vou botar o mesmo nome, certo, do servidor que eu escolhi para pegar. Como eu botei lá apple.com, eu vou procurar aqui apple.com aqui também, certo? Então, apple.com, certo? Aí, o que acontece? Eu venho aqui e vou clicar em check, certo, gente? Aí, vamos aguardar a página, né? A porta é 443 mesmo. E aí, gente, a gente vai ter que pegar aqui um certificado válido desse URL, né? Como eu botei lá apple.com, certo? Peguei o servidor 1 e 2 da Apple, no caso, certo? Então, no caso aqui da segunda página, como eu botei Apple, vou botar apple.com aqui e vou dar check. Já tem um negócio interessante, gente. Tem um certificado da Apple, né? Que aqui tá, ó. Not Trusted, né? Que é aquele mesmo certificado que a gente está tendo problema no OTA-Block lá, né? Certificado de bloquear a atualização de software da Apple. Vocês veem que ele tá o TVOS 16 Software Beta Profiles e também o TVOS 17 não está revogado, gente. É por causa desses três certificados da Apple que estão revogados aqui, ó. O certificado root da Apple e dois certificados da Apple estão revogados. Estão em vermelho, certo, gente? Aqui, no caso, a gente vai fazer download de um certificado da Apple que está em verde, certo, gente? Aí a gente pode pegar um desses dois aqui, ó, certo? Vamos tentar fazer download do Shen, né? Aqui, vamos ver. Ó, ele não foi, certo, gente? Então, quando acontecer isso de não ir, certo? Pode acontecer, você pega o outro, certo? Vamos clicar em download nesse. E aí, esse daqui já foi, ó, certo, ó? Vamos esperar esse CRT da Apple baixar. E aí vocês vão vir aqui depois, aqui, ó, na pasta aí dos downloads do aparelho de vocês, né? E vocês vão, né, criar uma nova pasta na área de trabalho também. Vocês vão ter o documento, né? Vocês vão botar uma pasta nova, certo? Com a nova pasta. E aí vocês vão botar, né, certificados, certo? Com ó, certificados, aí vocês vão botar o nome que vocês quiserem aí, certo? Eu vou botar certificados, eu vou botar YouTube, certo? YouTube DNS, né? Ó, botei o nome numa pasta, maravilha, vai ficar essa pasta na área de trabalho aí do aparelho de vocês, e vocês vão pegar esse certificado, esse CRT que vocês fizeram download aí, né? E vocês vão arrastar ele para dentro dessa pasta. Pufa, arrastou, maravilha, pode fechar a pasta de downloads. E aí, gente, o que acontece? Já essa segunda página, certo? Já não vai servir mais para nada também. Já pode fechar ela, certo? Pufa. Agora, na terceira página, gente, vocês vão marcar nesse X aqui, certo?
E aqui, gente, tem um detalhe muito legal. Vocês vão ter que criar um P12 da Apple para vocês. Sim, gente, dá para criar P12. Vocês falam, Ítalo, esse P12 dá para botar para instalar com o eSign para confiar e assinar IPA? Não, gente. Por causa de quê? Porque no eSign você sabe que os certificados P12 do eSign vocês precisam do Mobile Provision. E o Mobile Provision vocês têm que assinar ele pelo Xcode no MacBook para quem tem. Então não serve, certo, gente? Mas esse camarada aqui vai servir para o passo que a gente quer pegar aqui dos UDIDs assinados da Apple no nosso nome, certo, gente? Então o que vocês vão fazer? Aqui, ó, nessa opção aqui, certo? Código X509V3 Extension Templates, vocês vão clicar na setinha na frente, certo? E vocês vão clicar aqui, gente, em OCSP Sign, certo, gente? Por causa de quê? Porque os certificados da Apple é todos nesse modelo OCSP. Aí vocês botaram essa opção, aí vocês vão descer mais um pouco. Aqui em Private Key, gente, vocês vão escolher, vocês vão marcar na seta, e vocês vão escolher essa opção aqui, ó, Generate PKC S hashtag 8RSA Private Key, certo? Vocês vão marcar essa opção. E aqui, ó, no bit, vocês vão clicar na frente, vocês vão escolher 4096, certo, gente? E aqui em criptografar, eu só recomendo se vocês quiserem botar senha, certo? Aí vocês vão marcar a chave. Aqui na frente, vocês vão clicar nessa seta aqui e vocês vão botar a S256 e aqui vocês vão botar a password. Para que isso é importante? Se vocês quiserem instalar isso no, certific... no aparelho de vocês, né? E não quiser que alguém quiba, né? Vocês vão criar a password de vocês, que só quem tiver a senha de vocês vão conseguir instalar o certificado nos ajustes do aparelho, certo? Eu aqui vou deixar sem, certo? Eu não vou criptografar, vou deixar sem senha, né, gente? Aí o que que acontece? Aqui embaixo aqui, gente, vocês vão ter que clicar nessa parte aqui, ó, de Add e Remove Attributes. E vocês vão aqui em Multivalue. E por causa de quê? Porque é um certificado de duas vias. Por causa que ele é de DNS, né, de... como é que eu vou falar? É de anti-blacklist e anti-revoke, né? Então vai ser Multivalue, ou seja, um valor para blacklist e outro valor para revoke. Então vocês têm que marcar. Se vocês não marcar, o certificado vai ser só para uma função, certo, gente? Então, é importante você marcar essa função para duas funções. Ou então vocês marquem dois quadrados se vocês quiserem para três funções, certo? Aí vocês podem botar o tanto de função que vocês querem no certificado. Eu, no caso, vou deixar só duas funções, né? Uma de padrão de fábrica e a outra pela chave que eu marquei, certo, gente? Então, também fica esse detalhe. E aqui, gente, vocês vão marcar as opções que vocês querem botar, certo? Nas descrições do certificado. Né? O nome comum do certificado é o país, né, da unidade certificadora do certificado, que nesse caso eu vou botar Apple, vocês podem botar qualquer outra coisa, né? Aí vocês vão botar o estado, certo, da empresa, onde a empresa que vocês estão botando aqui é localizada, a localidade, certo, que é a cidade, a rua, certo, é bom marcar, a organização da empresa, certo, e o postal code, que é o CEP, certo? E o endereço de e-mail, se vocês quiserem botar. O resto é que vocês podem marcar também, certo, gente? Se vocês souberem o que é isso aqui. Ou então vocês não precisam marcar nada, marca só um nome comum e vocês põem o nome de certificado de vocês e é isso, certo? Vocês não saberem, né? Eu aqui vou marcar a unidade organizacional também, certo, gente? Aí vamos fazer o que aqui embaixo, ó. Tá vendo aqui, gente, escrito common names, certo? É o nome comum do certificado. O que que vocês vão fazer aqui, certo? Vocês vão, né? Aqui, ó, tem uma opção Add, certo? Vocês vão botar aqui o nome do servidor aí principal de vocês, certo? Agora, lembrando que você tem dois servidores, tem o C e tem o D aqui que eu fiz, né? Eu vou pegar, por exemplo, esse C aqui, por exemplo. Vou deixar ele como servidor principal, vou dar Ctrl C nele aqui no bloco de notas. E vou colar ele aqui onde está escrito aqui, ó. Vou dar Ctrl V e vou clicar no botão Add. Pronto, gente, já está adicionado um servidor, certo? Quando ficar com esse aqui embaixo, com esse xizinho vermelho, é que já foi, certo? E como é um certificado que eu estou fazendo como sendo da empresa da Apple, gente, eu vou botar aqui as localidades dela. No caso, a sede da Apple é nos Estados Unidos, então vou botar o S,
Certo aqui, como eu sou de Juiz de Fora, está localizando a minha região, né? Mas aqui no caso, qual é o estado da Apple lá? É o estado da Califórnia, certo? Lá nos Estados Unidos, é na Califórnia, da Apple, na cidade de Cupertino, certo? Quem sabe da sede da Apple vai saber isso que eu estou fazendo, né? Por que que eu estou fazendo isso aqui, né? Vamos botar Cupertino, certo? Aí vocês falam, ah, então eu posso botar isso? Pode deixar vazio? Pode. Você pode botar só um nome comum, certo? Que é o servidor, como eu falei, lá marcando a chave lá em cima, certo? Aí, ó, o endereço real da Apple, não sei onde fica, só que você fica na rua Washington, né? Aí eu vou botar aqui, ó, então, Washington, certo? Que é o Washington, né? Washington. Aí eu vou botar ST, né? O S é maiúsculo, ST District, Washington Street. Aí eu vou botar, por exemplo, o número 41. Não sei qual que é o nome lá que ela fica, não, certo? E aqui o nome da organização é Apple Inc., certo? Sempre que vocês vão botar nome de empresa nesses locais aqui, gente, vocês têm que botar o INC na frente, certo? Ou então SA, se for o caso, certo? S barra A, né? Tem empresas que é S barra A e, no caso da Apple, é Apple INC, Inc., certo, gente? Aí vocês vão descer mais um pouco, né? E aqui, ó, a parte de organização aqui é Development, certo? É a parte de desenvolvimento, né? Então, eu vou botar aqui em inglês, ó, Development, certo? Tá aqui, Development, né? Esse departamento de desenvolvimento. E o postal code lá da Califórnia, da Apple, é 36.360. Isso eu sei de cabeça, porque eu já criei de Apple minha lá nos Estados Unidos, né, gente? Lembra que eu falei com vocês uns dias atrás? Aí, beleza. Aí o e-mail da Apple é suporte, certo? Com dois P's, ó, suporte, arroba, apple.com. Já que eu tô fazendo tudo dela como exemplo, não, né, vou botar todos os dados que eu sei dela. Aí vocês podem me quibar aqui? Podem, mas eu recomendo que vocês façam aí com a empresa de vocês aí, que vocês quiserem, certo? E aqui, ó, nome subjetivo, certo? Vocês vão botar DNS. Aqui é que está, gente. No caso aqui de anti-reboque, anti-VPN da Apple, certo? Eu acho que eu deixei em algum lugar aqui. Deixa eu ver se está nessa pasta aqui, certo? Eu acho que tem aqui, ó, certificado links. Deixa eu ver alguma coisa aqui. Por causa que a Apple, ela tem, certo, gente? Oito links, né, gente? Oito links aí de bloqueio de certificado dela, né? Deixa eu ver aqui, eu vou procurar aqui, acho que tá no meu bloco de notas, no meu iPad, todas as oito strings, tá? É string pra caramba, certo? Então vamos lá. Eu vou colar aqui do meu iPad, né? E vocês vão vir aqui, ó, cadê o Safari? Vamos voltar lá na página. E aqui, ó, para blacklist da Apple, vamos aqui, né? Para blacklist temos ocsp.apple.com. Aí vocês vão botar, certo, gente, os links, ó, ocsp.apple.com, certo? Aí vamos clicar em add, vou botar tudo, certo? Aí ocsp2.apple.com. Vamos dar add. O próximo de blacklist, certo? De anti-revoke é meso.apple.com. Vou botar. Vamos dar add. Certo, gente? E aí vamos o próximo agora. O próximo é valid.apple.com. Valid. Ok. Vamos adicionar. Certo, gente? Aí vamos ver que agora aqui, ó, crl.apple.com. Aí vocês falam, ah, então não posso botar outros servidores aqui de anti-reboque e anti-blacklist? À vontade, gente. Vocês vão pegar os servidores que vocês quiserem na internet aí. E é isso. Eu tô botando os que fazem blacklist e anti-reboque na Apple. Certo, gente? Eu tô fazendo uma cópia daquele meu lá que, né, que tá nos meus ajustes, pra vocês entenderem que eu fiz, né? Temos também o servidor certs.apple.com. Vamos adicionar ele também. Certo, temos outro servidor aqui de blacklist, que esse caso aqui, né, esse aqui é já de adblock, né, que é o appatest.apple.com, appatest, isso.apple.com. Vamos adicionar. Certo, e temos agora os de blacklist, isso mesmo. Vamos ver aqui. Agora temos VPP, né? VPP.itunes.com.
podcast.apple.com. Vamos adicionar esse camarada também. E agora tem um aqui, né, que é bem grande, mas eu vou deixar isso por último, que ele vai alterar, né, o início aqui, né. E temos também o gdmf.apple.com, certo? Vamos botar aqui também aqui. Eu sei que vai ter gente que vai me quibar esses servidores aí, mas não tem problema não. Nem servidores meus não são da Apple, né? Mas aí é que eu falo, né? Fica o aprendizado aí, certo, gente? Mas façam aí do jeito que vocês quiserem. O próximo é axm-app.apple.com, né? Vamos adicionar esse camarada. E vamos também botar outro de anti-blacklist também, é com, né? Com dois M's, traço cohort, certo? cohort.apple.com. E também vamos ter também outro do com aqui também, vamos ter também é com.main.ess.com-main.ess.apple.com, isso mesmo. E agora o mais chato de todos, que eu tenho que apagar tudo, né, que eu não, final, que é o Gozone, né, que esse aqui é um anti, esse aqui também é um adblocker, né, o Gozone. Vamos botar aqui, ó, Gozone, certo, traço, Apple, certo, traço, com, né, ponto não, tá, gente, é traço mesmo. Agora que vão os pontos, ponto V, ponto AP, ling, certo, AP, ling, ponto com. Esse aqui é bem chato mesmo, certo, vamos dar add nele e pronto. Já estão todos os, né, os, como é que se fala, os servidores aí de blacklist, anti-reboque e bloco de ad, né, dos aplicativos aí, beleza? Agora vamos aqui nessa outra chave aqui embaixo, gente, OCSP Multistate, vocês vão marcar essa chave, vocês vão aqui em Key Used, certo? Vocês podem marcar Critical, certo? Vocês podem aí botar o certificado crítico, né, aí é critério de vocês, e aqui vocês marquem para aqui que vocês querem que o certificado de vocês seja útil, né? Ou no caso aqui eu gosto de marcar quase que tudo, certo, ó? Para encriptamento de chave, para assinatura digital, para não repudiar, né, para uma não repudio, para encriptografia de dados, certo? Para adicionamento de chave, para assinatura de certificados e para assinatura de chave de certificado. Aqui para criptografar e descriptografar pastas e certificados eu não recomendo que marquem, certo? Vamos aqui, ó, em Standard Key Usage, certo? Aqui vocês podem marcar também os outros servidores que vocês querem, né? No caso aqui de certificados da Apple, geralmente são os dois TLS, certo? Assinatura de código, proteção de e-mail, né? Para vocês não serem invadidos no e-mail de vocês, né? Que aí ele dá uma proteção a mais. OCSP Sign, certo? No caso da Apple. E vamos ver aqui também, aqui embaixo aqui, né? Vamos ver aqui mais o que pode botar. E vamos ver aqui, ó, segurança de IP e sistema, certo? E também segurança de túnel de terminação e segurança de IP de usuário, certo? Vocês marcam essa opção e essa IPsec aqui também pode marcar, certo? Vamos descer também. Não vou marcar nada da Microsoft, que não tem nada a ver com o Android, certo? Se fosse Android, seria Microsoft ali. Maravilha, aqui, ó, também Basic Constraint CA, vocês podem marcar o Critical. E aqui vocês vêm aqui, yes, certo? Tá falando aqui se esse certificado ele serve para autenticar outros certificados de outras pessoas. Vocês vão botar yes. E aqui, quantos certificados vocês querem que ele seja utilizado? Vocês vão botar sem limites. É aqui que as empresas fazem, né, esse negócio de aplicativo gratuito, empresarial, para ficar sem limites para ilimitadas pessoas, né? Que aí a Apple vai lá e revoga, né? É nesse caso aqui, ó, sem limites, tá vendo? Tem como botar um número, então botar sem limites, né? Aí tá aqui. Aí vocês vão vir aqui, ó, em opções de né, criptografia. Vocês vão botar aqui, ó, em printable strings, certo, gente? E aqui embaixo aqui, ó, em CRS, CS,
CSR Options, vocês vão botar 512 aqui, certo? Aqui, ó, 512. Aqui vocês vão botar self-sign e vocês vão botar, né, para validade do certificado 100 anos. Vocês vão clicar agora em submit, certo, gente? E aí, o que que acontece? Aqui vocês vão ter que fazer download, isso aqui, tá vendo, ó? Por isso, gente, que eu recomendo aqui, vocês fecham, certo? Essa opção que aparecer, né? E aqui, gente, é por isso que eu recomendo, que na hora de vocês mandar fazer download desses camaradas aqui, aí ia mandar aí para os ajustes do aparelho, certo? Se fosse no Safari e no iOS. Por isso que tem que ter computador, certo, gente? Tá aqui, ó, download. Vamos baixar a chave privada do certificado, né? Que é a private key, certo? Aí vai fazer download de uma por uma. Vamos pegar na pasta de downloads, certo? Vamos agora na pasta aqui, ó, do certificado, certo? Deixa eu ver aqui. Vamos minimizar a área aqui. Vamos aqui na área de trabalho, ó, com certificados YouTube DNS. Vamos abrir essa mesma pasta que a gente salvou o primeiro certificado CRT lá, certo? Da segunda página do Safari. Né? A gente vai pegar a chave aqui do certificado e vai arrastar aqui para dentro. Certo, gente? Aí vai ficar um set ponto key aqui também. Beleza? Podemos fechar a página de download. Já quando a gente for fazendo download, a gente vai pegando. E agora, gente, vamos pegar aqui também, ó, o CSR do certificado, certo? Que é o requisito de assinatura do certificado, né, gente? Espera que eu tô coçando o olho rapidinho aqui, né? Que eu tô com sono já. Beleza, a gente vai clicar aqui também nessa, em cima desse nome. Certo? E vai fazer o download do CSR, tá vendo? A gente vai pegar esse arquivo CSR e vai jogar para dentro daquela pasta lá também, certo? Com o certificado, certo? YouTube. Aí, beleza, vamos pegar e vamos arrastar para dentro da pasta ali onde está o certificado, certo? Vamos aqui agora pegar o certificado do PEN, certo, gente? O PEM, certo? Vamos pegar que esse PEN é um CRT, certo? Vamos abrir essa pasta. Né, gente? E tá aqui um CRT, certo? Agora vamos pegar a pasta lá que eu falei para vocês criar para jogar tudo para dentro dela, né? E vamos pegar da pasta do download e vamos jogar para pasta do certificado, né? Vamos agora, certo, gente? Vamos agora pegar o próximo aqui, ó. Depois do PEN, vamos pegar finalmente o P12 que a gente vai precisar, certo? P12 já com a sua chave, que no caso eu não botei senha nenhuma de chave, né? Esse PKCS12 é o mesmo P12, certo, gente? Vamos clicar nele e aqui a senha eu não botei nada, vamos dar submit, certo? Aí vai fazer o download, ele vai fazer em TFX, não tem problema, é assim mesmo, certo? P12 e PFX é a mesma coisa. Vamos pegar lá agora a pasta, né, dos certificados e vamos jogar esse PFX lá para dentro dela. Pufa, tal PFX, né? Agora vamos pegar também o P7B, certo? Que a gente não vai usar ele, mas é legal a gente pegar ele também, né? O PKCS7, né? Que é esse P7B aqui, ó. Vamos clicar na pasta lá dos downloads, vamos ver onde que ele tá, certo? E vocês vão pegar a pasta aqui para jogar ele para dentro, ó. Ufa! E joguei ele para dentro da pasta dos certificados. Maravilha, gente! Essa terceira página aqui também já pode ser fechada, certo? E por último, agora essa página para a gente criar o Profile Generator do VPN, certo? Para a gente pegar o certificado final que a gente vai precisar, que é o Mobile Config, certo, gente? A gente vai clicar aqui, ó, em Please Show VPN Type, e vocês vão vir na última opção, IPsec com certificado, certo, gente? E aí o que que acontece, né? Aqui vai estar um detalhe, certo? Vocês vão precisar do VPN Address, certo? Aí vocês vão pegar um daqueles dois, né, links que a gente pegou antes. No caso aqui, eu vou pegar de novo esse cnsapple.com, né? Vou dar Ctrl C nele, copiar, tufa, e vamos jogar aqui dentro aqui, ó, como VPN, certo? Vamos lá, Ctrl V. Maravilha, já botei, certo? Que era o link que eu peguei na primeira página de certificado. E aqui, gente, aqui que tá os detalhes, tá vendo? Com VPN Certificate Required, vocês vão vir aqui em Upload, certo? Aqui é o P12, tá vendo? Ó, pra vocês verem, né? Deixa eu voltar rapidinho pra vocês verem, ó. PKCS12, tá vendo? O P12, certo? Que é permitido, é com Only Provided. Então, aqui, ó, é o PFX que a gente acabou, certo? De
baixar lá, certo? Vamos clicar aqui, ó, nele, no PFX, vamos clicar em abrir, certo? Se aceitar, já vai aparecer 7.pfx, maravilha. E aqui, gente, ó, VPN Certificate opcional, a gente vai clicar em upload, certo? E a gente vai pegar o primeiro certificado, né, que a gente fez download aqui, que no caso é o volume iTunes apple.com.cr, que a gente pegou no segundo link, né? Esse camarada que foi do segundo link, né? Tinha dois links iniciais, que eu falei que podia fechar as páginas, esse aqui é da segunda página. Vamos clicar nela e vamos clicar em abrir, certo, gente? Ó, abrir. E vai ficar aí o certificado aí, certo? Da Apple original, que a gente baixou lá, que estava verde, né? Aquele que estava rodinha verde. E aqui o certificado PFX do que a gente botou ali. E agora a gente vai clicar aqui, gente, em Generate VPN Profile File. Agora vai pegar lá nos dados da Apple, vai verificar esses dois certificados que a gente botou. E agora a gente vai gerenciar o nosso próprio mobile config, né, para a gente pegar nossos dados que a gente precisa. Aqui está falando para a gente selecionar imagens com escada. Vamos lá, aqui tem uma. Deixa eu ver onde tem. Aqui é outra escada. Aqui também tem. E aqui tem uma pequena escada aqui. Vou marcar ela. Acho que é só isso, né? Vamos ver. Aqui não tem escada, que é uma sacada de prédio, né? Vamos lá, vamos clicar em verificar. Se for com sucesso, vai para uma outra página. Certo, gente? É aqui, ó. Vocês vão vir aqui nesse vermelhinho aqui para baixar o Mobile Provision, certo? Vamos dar um clique em cima dessa palavra clique e tá lá, gente. VPN.profile mobile config. Aí, gente, vai clicar na pasta aqui para poder ver onde que está na pasta de downloads. E vamos jogar também para dentro da pasta aqui do certificado, certo? Está aqui, ó. Mobile config. E vamos botar ali. Pronto, gente. Agora pode fechar tudo no navegador, se a gente não vai precisar de mais nada. E agora a gente vai pegar dados desse mobile config aqui para poder botar agora no certificado modelo, né, de anti-blacklist, anti-revoke da Apple, certo, gente? Vocês falam aí, como você pegou esse certificado modelo, gente, na internet tem, certo? É público o certificado modelo. Só que aí vocês pegarem esses dados que a gente vai precisar aqui, certo, gente? Aqui está o quesito, né, que eu botei como de autoria minha, certo? Vamos lá, vamos agora abrir esse certificado modelo, certo, gente? Vamos abrir ele com o Playlist Editor Pro, né? Vamos dar aqui uma. Vamos pegar agora, né, com os dois aqui, ó, o link, né, com os dois servidores, um e dois. Então, gente, onde vocês veem aqui, ó, servidor 1, certo? Vocês vão botar o link de cima, né, desses dois que a gente copiou. Onde vocês veem servidor 2, vocês vão pegar o segundo aí que vocês colaram aí, certo? Aqui, então vamos lá, ó, servidor 1, tá vendo aqui? Então a gente vai vir aqui em servidor 1, a gente vai selecionar isso, a gente vai apagar, né, com backspace, e a gente vai dar Ctrl V, né, para colar. Pronto, ela já tá lá, cnsapple.com, certo? Já foi. Vamos descer, né, onde que tá escrito com servidor 1 de novo, tá aqui, ó, servidor 1, certo? Ó, vamos lá, vamos colar de novo. Certo? Aqui não é servidor, é UDID. Depois eu vou mostrar para vocês onde vocês vão pegar isso. Certo, gente? Ó, a empresa responsável. Como eu botei Apple, certo? Lá na. Como eu procurei para o Apple.com, então eu vou botar Apple aqui, certo? Então aqui, ó, vou botar em maiúsculo A, Apple Inc., né? A Apple é Inc., tá, gente? INC. Ponto. Ponto também faz parte. Aí tá lá, ó, Payload Organizational Apple Inc., certo? E aqui o DID a gente vai pegar depois, não é esse caso que agora. Certo, gente? Aqui, ó. HTTPS serve URL, tá servidor 1, ó. A gente vai botar aquele servidor aqui de novo, ó. Ctrl V, certo? Aqui, ó. CNSApple.com. Vamos descer, certo, gente? Vamos descer. E aqui embaixo, aqui, deixa eu ver o que tá pedindo aqui, ó. Agora vai pedir já do servidor 2, quer ver, ó. Empresa responsável, que é a mesma coisa, Apple Inc. de novo. Certo? Antes é empresa responsável, aí vocês vão botar aí a empresa que vocês pesquisaram e baixaram os certificados dela, certo? Se vocês não botar essa opção, vai dar erro depois, certo, gente? Então, botar Apple Inc. Só lembro porque vocês botaram, porque na primeira página lá que eu peguei os dois links, né, do DNS, eu botei Apple.com lá, por isso que eu tô botando a Apple. Agora, se vocês botarem aí. Cloudflare, por exemplo, vocês vão botar cloudflare.sa, certo? Se vocês procurar FBI, o FBI dos Estados Unidos, FBI.sa,
O S, por exemplo, vocês vão ter que botar FBI.SA, certo? Aí vocês vão ter que botar a empresa aí que vocês pesquisaram, certo? O Bundling Identifier, gente, depois eu falo também, certo? Que é o UDID. Vamos ver aqui embaixo qual. Tem que botar também o servidor 2, certo? O servidor 2, vamos no bloco de notas, vamos pegar esse dns.apple.com, que é o 2. Ctrl C nele, certo, gente? E vamos lá, ó, servidor 2. Aqui onde que está servidor 2, a gente vai botar o segundo servidor que a gente pegou, certo? Como dá Ctrl V. Certo? Deixa eu ver aqui se tem algum lugar para botar o servidor 2 aqui. Não, acho que é só aqui só. Servidor 2, acho que é só isso, né? A descrição, tá? O DID, beleza? O Bundling Identifier, tá? Aí o Bundling ID, gente, aqui vocês podem botar o Bundling ID de vocês. O Bundling ID é como se fosse um URL de trás para frente, certo? Aqui no caso que eu vou, né, selecionar isso aqui. E vou botar, por exemplo, o italogc.apple.com. Mas aí vamos fazer o quê? Vamos botar de trás para frente, né? Então vai ser com, certo? Ponto, Apple, certo? Ponto, Italo, GC, iOS, certo? Que seria aqui, o original seria italogc.ios.apple.com, certo? Mas como o Bundle Identify é de trás para frente, certo, gente? Lembre-se sempre disso, né? E vamos ver lá em cima também de um negócio de Bundle Identifier, né? Vamos pegar aqui, vou dar Ctrl C aqui, já para não ficar tendo que copiar a mesma coisa toda hora, né? Ctrl C. Aqui em cima tem outro Bundle Identifier, certo? Vamos botar ele aqui de novo, certo? Ctrl V, certo, gente? Vamos lá em cima, né? Tem outro negócio de Bundle ID que eu já vi aqui, acho que tem, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tem Bundle ID. Payload Identifier, não. Então tá, acho que de Bundle ID acho que só tem esses dois, duas casas, né? Deixa eu ver, tá. É isso mesmo, é só esses dois lugares, né? Agora o nome do certificado, gente, só botar o que vocês quiserem, certo? Aqui, ó. Eu vou botar aqui, por exemplo, aqui, né? E é. Vou botar assim, por exemplo, ó. Assign anti-revoke. Né? Vou botar qualquer coisa antes em revoke, né? Italo GC iOS. Aí vocês vão botar o que vocês quiserem. Italo GC, né? iOS. Pronto. Botei. Vocês vão botar o que vocês quiserem aí, certo? A descrição do certificado, gente, é o que o certificado se trata, né? Aí vocês podem botar em maiúsculo, igual eu botei aqui embaixo, então minúsculo, né? Aí vamos botar aqui, né? Blacklist anti-revoke. Pronto, ó. É o assunto do certificado, certo? Com blacklist e anti-revoke, né? Anti-revoke DNS, certo? Tá bom. A galera que é isso, só isso aqui já basta já para a galera entender de que se trata o certificado, né? Uma descrição simples. Aí vocês vão botar a descrição que vocês quiser também. Ô, gente, lembrando que essa descrição não pode ultrapassar essa linha que está aqui, ó, na reta aqui, certo? Eu acho que até aqui vocês podem. Né, onde está o cursor, vocês podem escrever. Mais do que isso, você não vai dar erro, certo? De caractere demais, certo, gente? Então, não ponha uma descrição enorme, certo, gente? Aí, vamos ver, né? A descrição 2 anti-blacklist, né? São aquelas descrições que estão nos meus ajustes do aparelho, que eu botei até uma bolinha colorida azul, né? É a descrição aqui do blacklist, eu vou botar. Anti-blacklist, então, GC, igual eu sempre botei, né? Anti. Aí vocês vão botar o que vocês quiserem, né? No caso, vocês podem botar o que vocês quiserem. Vou botar anti-blacklist, né? Eu gosto de botar o L maiúsculo, né? Porque eu dou um toque, né? Negócio de toque, né, gente? Anti-blacklist. Aí eu vou botar o Italo GC iOS igual eu escrevo aqui no canal, né? Com o T maiúsculo e o OS maiúsculo também. Tá? Beleza. Esse aqui é o display name, tá? É beleza, é o nome do certificado. É no caso, blacklist, né? Vamos lá em cima, gente. E tem que botar aqui os dados aqui também. Ó. O DID de servidor, depois eu falo para vocês. Certo, gente? Com a descrição do anti-revoke. Vou botar anti-revoke, né? Italo GC iOS. Certo? Vamos botar aqui. Aí vocês vão botar o que vocês quiserem também, certo? Na descrição para o anti-revoke, né? O código que nós vocês forem. Como é que se fala? Até a opção do automático lá que vocês têm que marcar, né?
os servidores, é isso que vai aparecer lá, certo? Que vocês escreverem aqui e ali embaixo, né? Então, eu vou botar, ó, anti-reboque, né? Ó, anti-reboque, Ítalo GC IOS, certo? Tá aí, maravilha. Vamos agora ver se tem mais alguma coisa aqui para cima para botar, né? Aqui em cima que acho que não. Agora, gente, vocês vão precisar também, ó, de UDID, certo? Um aqui e a UDID lá embaixo, né? Então, vocês vão ver aqui, ó, UDID 2, certo, gente? O que que vocês vão fazer com esse negócio de UDID? Agora é que vão detalhe, vocês vão na pasta onde vocês botaram os certificados todos, né? Essa pasta aqui, vocês vão abrir esse mobile config aqui agora e vão pegar os UDID aqui, certo? Ó, vamos lá, gente. O primeiro UDID que a gente vai ver, ó, payload UDID, tá vendo aqui, gente? Ó, tá vendo? Ó, certo? Ah, vocês veem, ó, cns.apple.com, certo? Então, aqui, esse aqui é o primeiro servidor, certo, gente? A UDID dele, que é essa que tá aqui, ó, esse código que tá aqui, vocês vão pegar, certo, esse código, calma aí, ó, vocês vão selecionar ele todo, vocês vão dar Ctrl C nele, e quando vocês forem agora no outro certificado que a gente está editando, aqui, vocês vão ver onde que é o servidor, ó, do C aqui, ó, quer ver, ó. Cadê? Aqui tá no servidor 2 já, né? Vamos lá em cima, né? Aqui, ó, o que vocês botaram, ó, C, tá vendo? Vocês têm que coincidir com o certificado lá. Lá tá falando que a UDID desse cns.apple.com, no caso aqui, é aquele código que eu acabei de copiar. Então, vou vir aqui embaixo, UDID 1 do servidor aqui. Vamos dar Ctrl V e botamos aqui a UDID, certo, gente? Tem que corresponder o que tá falando lá naquele mobile config, né, gente? E aqui embaixo aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa para botar aqui também de UDID, né? Se tiver. Vamos ver. Não, agora não tá pedindo mais nada, né? Vamos descer. Aí tem outro C ali em cima aqui, ó. Tá vendo? A CNS, não tá pedindo nada também nessa área aqui. E vamos aqui embaixo, ó. Vamos aqui embaixo, deixa eu ver agora. Aqui, gente, agora tá pedindo aqui, ó, UDID, certo? Do servidor 2. O servidor 2 aqui, no caso, que eu fiz, né? No caso, eu tenho que olhar. Qual que é o servidor 2? O servidor 2 é esse aqui, ó. É o dnsapple.com. Vamos lá naquele mobile config, né? Deixa eu ver então onde que ele tá. Tá aqui. E vamos pegar agora o UDID do d.apple.com, né? Vamos descer aqui, vamos setar a chave, né? Com cnsapple.com, a UDID dele de novo, né? E vamos ver aonde que tá o D, certo? Vamos lá. Vamos ver aqui embaixo aqui. CNS, beleza, tem uma chave enorme, CNS, vamos ver aqui, outra chave enorme, é, não vai ter a chave do D, né, do segundo, né, gente, é aí que vocês vão fazer, vocês vão pegar, né, vamos ver isso aqui, ó, por exemplo, tá vendo aqui, ó, payload UDID, essa chave que acho que ela é diferente, ó, CA1 aqui, termina em CA1, vocês vão ver outra chave que é diferente daquela primeira que vocês botaram lá, né. E vocês vão pegar ela e vão botar aqui, quer ver? Vamos lá no certificado que a gente estava editando, no modelo, né? Certificado do modelo. Vamos ver lá, UDID servidor 1, certo, gente? Ó, vamos ver aqui em cima aqui. Olha lá, ela é diferente, tá vendo? Aqui ela termina em C8, certo? E a outra termina em C1. É isso mesmo, essas são duas chaves, ó. Aí vocês vão pegar e vão botar a segunda chave, que elas nunca podem ser igual, certo, gente? Cadê a qual UDID servidor 2 aqui? Né, que seria referente ao D, vocês vão dar Ctrl V e tá aqui, beleza? Aí agora vocês já botaram todos os dados, né, gente? Agora acabou? Ainda não, gente. Acabou ainda não. O que vocês vão fazer agora? Né? Já pegaram todos os dados que precisavam. Agora vocês vão botar os filtros, né, de blacklist e anti-reboque da Apple, né? No caso, né, vamos lá, vamos botar aqui manualmente aqui de novo, certo? Aí o que que acontece? Caso vocês queiram ver agora isso, vocês têm que pegar o outro certificado, certo? Aqui, vocês entram na pasta de certificados, aí vai estar aqui no caso do PFX, certo? Vocês têm que abrir ele, aqui, ó. Vamos aqui, clicar no PFX, né? E vamos mandar abrir ele com o editor de texto, ó. Quer ver? Ó. Abrir com, certo? E vamos mandar abrir ele com editor de texto, né? Vamos aqui, mais aplicativos. Bloco de notas, não marca essa chave aqui, certo, gente? Vamos dar OK e vamos abrir, né?
Só que aqui ele está abrindo, gente, ó, como vocês podem ver, criptografado, certo? Então, nesse caso, não vai ter como pegar os servidores. Não tem problema que eu já tenho anotado aqui no meu aparelho, né, gente? Então, vamos lá. Vamos botar aqui, ó, no lugar do XXX é o primeiro. O primeiro é OCSP.apple.com. Certo? Aí deixa eu dar um Ctrl C aqui no .apple.com, né? Que a grande maioria deles é esse final, né? Então, Ctrl C. Maravilha. Agora onde está YY aqui, vamos botar OCSP, deixa eu ver aqui, 2. Aí vou dar Ctrl V, né? Que já ficou o apple.com. Beleza, onde está o Z aqui, certo? É MESU, é o MESU. É, aí dá ponto V para ficar ponto apple.com. Aqui onde está os K, gente. Vocês vão fazer o quê? Vocês vão botar o próximo. O próximo é valid. É valid. Aí vou dar ponto V para ficar já ponto apple.com. Vamos pegar aqui no T aqui, ó. Certo? Vamos botar agora o CRL. Certo? Ponto V. Beleza. Aí onde está os R's aqui, né? A gente vai botar o outro que a gente botou lá no certificado pela hora, que é o certs. Mas fala, isso tem que ser os mesmos que eu botei no certificado lá na terceira página da internet? Sim, gente, tem que ser os mesmos. Então vai dar erro aí na hora de botar os blacklists, certo? Aí aqui no H, aqui, ó, vamos botar o app teste, certo? Aí, ó, app2ts teste, né? Aí dá ctrl-v.apple.com. Aqui no U, aqui, certo? A gente vai botar agora é o VPP iTunes, né? VPP.iTunes, aí Ctrl V para ficar .apple.com. Aqui onde está esse monte de A aqui, a gente vai pegar, certo? E a gente vai botar o GDMF, na GDMF, Ctrl V, certo? Aqui onde está os S aqui, a gente vai pegar o outro que a gente botou lá em ordem, que foi o AXMAPP, AXM-APP. Certo? Ponto apple.com. E aqui onde está os Ds aqui, a gente vai apagar e vai botar o próximo que a gente botou, que é o cohort, né? Com dois M's, traço cohort, certo? Aí vamos lá, é ponto ess, aí traço apple.com. Tá, vamos agora ver o próximo. O próximo também é com, também, só que não é o cohort, agora é com ponto, não, é com dois M's, né, traço main, certo? Main ponto ess, agora ponto apple.com também. E tem o outro aí, o último aí, que é do Adblock, certo, gente? Propaganda aí, certo? Que é o Buzone. Então vamos lá, Buzone, esse que eu vou ter que olhar, porque esse aqui é difícil, certo, gente? Buzone, tá, com dois Z's, N-I, certo? Traço Apple, traço com, certo? Ponto V, ponto. Esse camarada é bravo, certo? App, não, é AAP, né? É AAP, link, né? L-I-M-G, ponto com. Esse aqui é o único que não tem apple.com, certo, gente? Se vocês quiserem botar outra string aqui embaixo, né? Quantas strings vocês botar melhor, né? Aí eu vou copiar essa string, né? Para copiar a string que vocês marcam, vem aqui em cima, aqui, ó, nessa papelzinho escrito copy, certo? Do lado da tesoura. Aí vocês dão aqui um enter, né? E vocês vão aqui em cima, aqui agora na prancheta. Aí vai colar certa string. E aí eu vou botar uma aqui também que eu esqueci de botar na época, né? Que é o ads.google.com. ads.google.com, para bloquear as propagandas do Google lá no Safari, certo? ads.google.com. Beleza. E aí vocês botaram tudo. Não tem problema botar uma mais importante. É botar todas que você tinha botado antes no certificado, né? E aí vamos lá, gente. Acho que agora aqui já está perfeito já. Já botei a descrição, já botei o BuddyLead. Já botei a empresa, já botei o payload, o DID, né, do certificado 2 e do 1, certo? Já agora botei a descrição, já botei também, né, aqui, vou botar aqui esse negócio minúsculo, né, que é esse, sign, né, sign,
anti-revoke, para não ficar garrafal, né? Tudo feio. Vamos botar bonitinho, você fala anti-revoke, certo? Ítalo GC, vou botar aqui também, aqui, ó, do jeito que eu ponho no canal, né? Ítalo GC e iOS, certo? O i que é minúsculo, né? Que eu ponho. Beleza, tá aí, bonitinho. Aí o bundle identifier de novo. Aí o IDI do segundo, do segundo servidor, né? Vocês podem ver aqui, ó, é o dnsapple.com. Já botei também, é isso, gente. Agora o que acontece? Vocês vão vir aqui em cima, ó, no salvar, certo? Já tá salvo. Aí o que que acontece, né? Aí vocês vão lá agora, se aqui vocês podem fechar ele também, né? E vocês vão vir aqui agora, aqui, ó, no 3 UTUS de novo, certo? Aí vocês abram ele, vão lá na pasta agora, certo, gente? Vão aqui na pasta do iZip de novo, vocês vão clicar em View, certo? E vocês agora vão botar uma pasta aqui dentro, né? Vocês podem criar se vocês quiserem. Eu gosto de criar, né? Agora vou vir aqui em New Folder, certo? E vou botar, por exemplo, aqui meu DNS, por exemplo. Meu DNS, né? Meu novo DNS, alguma coisa assim. Aí tá ali, criei a pasta. Vou clicar duas vezes nela para abrir. Vou clicar agora em Import, certo? Vou aqui em Import. Eu vou pegar Import File só. Não vou botar a pasta inteira não, certo, gente? Aí agora a gente vai lá na área de trabalho, onde a gente salvou os nossos certificados, né, gente? Vamos ver aqui, ó, certo? Vamos na área de trabalho, certo? Isso aqui é o que eu tava testando ontem, né, para trazer um vídeo para vocês, né? E vamos aqui, né, agora vamos ver onde que tá com os certificados YouTube DNS, foi a pasta que eu salvei tudo dentro. E vamos pegar aqui, ó, esse profile mobile config, certo? Aí, se vocês quiserem, gente, pega tudo assim, ó. Pega tudo e joga. Certo? Aí vai abrir aí. Certo? Vai ficar tudo dentro do aparelho de vocês, né? Por causa de que é importante guardar os outros certificados. Pra vocês poderem, né? Se alguém clonar isso e passar pra frente, vocês com essa chave de vocês, o CSR, certo? Vocês podem até levar pra justiça, certo, gente? Porque é uma coisa de vocês, vocês têm que comprovar que o certificado de vocês atrás de todos esses arquivos aqui, certo? Aí vamos importar também, vamos selecionar file. E vamos pegar na área de trabalho também o certificado modelo, né, que eu editei ele, né? Vamos aqui, área de trabalho, certo? Que eu acabei de editar ele, certo, gente? E vamos lá. Vou pegar aqui agora aqui o certificado modelo. Cadê ele? O certificado modelo, mobile config. Depois vocês editarem, vocês podem trocar o nome desse se vocês quiserem. Não precisa estar escrito, né? Certificado modelo. Maravilha. Vocês vão dar ok. E aí, maravilha, gente. Agora eu vou parar o vídeo aqui de novo no computador. E agora a gente já vai lá no iOS e vou mostrar esse negócio funcionando na prática para vocês, certo, gente? Em uma pausa de segundos, já volto pro aparelho, certo, gente? Estamos aí. Pronto, gente. Finalmente voltei aqui no meu aparelho. Agora eu vou no iZip, né, onde eu salvei o certificado. Vamos dar uma recarga aqui. Agora tá aqui a pasta meu DNS. Certo, gente? E aqui tem um monte aqui de certificado. Quais que a gente vai precisar? Apenas o certificado modelo. O outro vocês podem instalar no aparelho se vocês quiserem, né? O mobile config que a gente fez através dos outros certificados, tudo, mas não é necessário não. Mas se vocês quiserem botar, pode botar também, certo? Aí o que que acontece? Vocês vão pegar esse certificado modelo.mobileconfig, vocês vão clicar na bolinha na frente dele e vocês vão vir aqui embaixo aqui em share, certo, gente? Por causa que vocês clicarem aqui nele aqui no a zip, ele não vai abrir, né? Certo? Vocês vão vir aqui em share aqui embaixo. Certo, gente? Vamos aguardar aqui, né? Não sei por que que travou. Enfim. Deu bug aqui, né? Deixa eu clicar fora. Vamos de novo. E share. Não tá indo. Então, já que não quer, né? Vamos fazer o seguinte, gente. Vamos lá no aplicativo arquivos, né? Eu não fico perdendo meu tempo aqui, não. Certo? Vamos em arquivos. Certo? Vocês vão vir aqui, ó, aí, no meu iPhone, no meu iPad. Vocês vão vir na pasta do iZip Free, certo? Vocês vão vir aqui na pasta aqui do certificado, no caso é meu DNS. E vocês vão clicar aqui, ó, no certificado modelo. Vocês vão clicar em selecionar. Vocês clicam nele. Pode selecionar o outro VPN também, certo, gente? Não tem problema, não. Aí vocês vão fazer o quê? Vocês vão vir aqui, ó, em mais, certo? Vocês vão vir aqui em mais. Vocês vão vir aqui em copiar dois itens. Vocês vão voltar aqui no meu iPhone ou no meu iPad
E vocês vão salvar na pasta downloads do Safari de vocês. Certo? Que vocês vão dar OK. Certo? E vai salvar eles aí, né? Vamos agora esperar, certo? E acho que já foi com o VPN, certo? E vamos ver agora onde que tá aqui, certo? Deixa eu ver aqui. Ontem, calma aí. Vamos, né? Temos aqui, deixa eu ver aqui onde que foi o certificado, se eles não foram, né? Eles não vieram para cá, né, gente? Vamos ver aqui, né? Ontem, certo? 11h59, é isso, não vieram. Então vamos de novo no meu iPad, iZip. Vamos pegar essa pasta aqui, então vamos selecionar a pasta, certo? Vamos clicar em mover nela, né? Que aí acaba o problema. Vamos aqui no meu iPhone, no meu iPad e downloads, certo? E vamos mover para cá. Pronto, foi para a pasta lá, certo? Aí o que que acontece, gente? Agora a gente vai pegar, certo? Aqui, ó, no. Na pasta documentos, certo? Vamos aqui agora no meu iPhone, no meu iPad, download de novo, onde a gente salvou, e aqui a gente vai ter a pasta aqui dos certificados, né, gente? Aí vai ter aqui, ó, certo? Ó, o certificado modelo e o VPN profile, né? Aí vocês podem clicar neles aqui, ó. Vamos clicar no VPN profile, por exemplo, tá aqui perfil baixado, certo? Esse aqui é o que a gente criou na terceira aba lá do Safari, né? E só para vocês verem que tá funcionando aqui, ó, tá aqui, certo? Vamos lá. Tá aqui, ó, o CNSApple.com, certo? Ele tem ajustes de sistema, né? Então, um certificado IPsec, né? VPN IPsec. Vocês podem instalar ele se vocês quiserem, né? Que eu vou instalar, por exemplo, vamos instalar. Tá falando que ele pode ser monitorado por um servidor de VPN, então já deu certo, vamos instalar, certo? Aí vai aparecer para botar senha, eu não botei senha nenhuma, né? Deve ser Italo GC iOS. Deixa eu ver aqui. Italo GC iOS, né? Aí vamos dar seguinte, certo? Tá falando que tá incorreta, maravilha. Depois eu olho a chave, certo, gente? Isso aqui não é importante também, não. Vamos apagar esse certificado, né? E vamos lá agora, lá no segundo, né? O que a gente precisa mesmo, que é o certificado modelo. Vamos clicar nele. Tá aí, perfil baixado, e vamos ver se já funcionou, né, gente? Quanto for nos ajustes do aparelho, né? A gente vai pegar e tá aqui, ó. Assign anti-revoke Italo GC iOS. Tá aqui, certo? Que quando a gente vir dentro, que ó, tem dois certificados anti-revoke, como vocês podem ver, né? Ali, ó, um deles é o gerenciador do CNSApple.com e o outro é do, né, DNSApple.com, certo? Não tem problema aparecer os dois como CNS, não, certo, gente? A gente vai vir agora aqui em instalar, certo? Vai falar que pode ser monitorado também por servidor, né, DNS, igual o outro tá falando VPN. Vocês vão clicar em instalar, beleza. Aí tá falando, né, que... Ah, tá, o servidor do URL não tem um HTTPS scheme. Ah, já sei o que aconteceu, gente. Olha só o detalhe. Lembra lá no C... nsapple.com e no dnsapple.com, vocês põem https dois pontos barra barra na frente, certo, gente? É isso que aconteceu. Então, gente, eu vou editar isso aqui rapidinho, né, para poder não ficar um vídeo incompleto, né? Como que eu vou editar, né? Bom, gente, voltei aqui para vocês verem onde que eu errei, né? Que onde eu botei o cnsapple.com no servidor, vocês têm que botar https dois pontos barra barra na frente, certo? Aqui, ó. Aonde está CNS, ó? Tá vendo aqui, ó, Payload Identifier, não precisa não, certo? É identificação, né? Mas aonde está falando que é servidor, certo, gente? Vocês não têm que botar é https dois pontos barra barra, certo? Que é igual aqui embaixo aqui, ó. Serve URL, tá vendo? HTTPS, sempre que for URL tem que ter HTTPS, certo, gente? É por isso que deu aquele erro lá, certo? Aqui, ó. E aonde está o D também, eu botei também, quer ver, ó? Vamos lá, certo? Aqui, ó. Cai embaixo, ó, https dois pontos dnsapple.com, tá vendo, gente? Agora não vai dar mais erro, né? Deixa eu voltar isso aqui, né, para, né, modelo de certificado, em vez de texto para ser certificado, né? Deixa eu fechar o iZip, né, para evitar qualquer problema, né, aqui, porque, certo, vamos aqui, meu DNS, vamos agora selecionar e vamos trocar agora o nome, né? Eu tive que fazer um segundo, né? Para poder voltar ao normal, para mostrar para vocês onde que estava o erro, né? Agora esse camarada aqui
Eu vou pegar ele lá no aplicativo, né? Arquivos do iOS. Agora vai dar erro. Quer ver? Não vai dar erro mais não. Quer ver só? Vamos aqui no meu iPad. Não é a Zip Pro, não. É a Zip Free. A Zip Free, meu DNS. Vamos pegar aqui o certificado modelo 2 agora, no caso. Vamos clicar em mover. Certo? Vamos no meu iPad. Downloads. E vamos mover. Certo, gente? Agora vamos lá no meu aplicativo Arquivos. Né? E vamos aqui agora no meu iPad, downloads e certificado modelo. Cadê o bichinho? Né? Que ó, tá certificado modelo 2, tá aqui. Agora perfil baixado, agora na de instalar ele não vai dar mais erro. Quer ver, gente? Ó, vamos lá. Tá aqui, ó, perfil baixado. Vamos esperar ele aparecer. Tá aqui, vamos clicar em instalar, instalar e instalar. E agora instalado com sucesso, tá vendo, gente? É isso mesmo. Tinha que botar HTTPS. E agora, gente, depois de instalado ele, certo? Vai ficar com esse sign anti-revoke Italo GC iOS. E quando vocês vierem aqui, né, em DNS, vai estar aqui, ó, anti-blacklist Italo GC iOS e anti-revoke Italo GC iOS, certo, gente? Já com aqueles mesmos filtros, certo? E vocês aí sem problemas com esse sign. Por exemplo, esse sign tá aqui no Aldo, né? Tá verificado e com esse perfil meu, o sign ele vai abrir normalmente, certo, gente? Sem nunca revogar. Então vocês vê, esse meu aqui certificado, tanto é que é o mesmo modelo daquele outro que ele sobrescreveu o meu outro que estava aqui, certo? E mesmo ele estando aqui, continuar os DNS em funcionamento que o eSign continuou abrindo no meu aparelho, certo? Que se tivesse dado errado, o eSign agora ia dar um pleno black aqui, né? Ele ia revogar na hora, né, gente? Então, gente, tá funcionando, certo, gente? Aí vocês podem ver que ele tá assinadinho. Então, gente, funcionou com sucesso. Então, vou parar esse vídeo por aqui. Só lembrar, na hora de botar os servidores, né, onde que tiver escrito server, botar HTTPS dois pontos barra barra na frente. Porque tem que ser uma página da URL da internet, certo, gente? Então, gente, parando esse vídeo por aqui, espero que gostem. Crie seus VPNs, certo, gente? Não fica clonando os outros, não, certo? Eu só fiz esse vídeo aqui também, porque ficou uma galera falando que eu tava clonando do COI lá, DVN. Aí, então eram as mesmas strings. Eu falei, será? Será mesmo que é a mesma string? Por causa de que hoje em dia a galera não fica usando muito servidor da Apple, mas fica usando do Cloudflare. Aí quando vê lá do Cloudflare lá, acha que é igual, por causa que uma letra que muda lá é totalmente diferente, vocês não sabem, entendeu? Aí, ah, o Ítalo clonou lá, porque o servidor do Cloudflare é o mesmo. Porque se vocês botarem Cloudflare lá naquela primeira aba, lá naquela primeira página de checar o DNS e o Blacklist, vai aparecer o VEB9RN2 lá do Cloudflare, certo? Aí eu só peguei ele lá também, que coincidiu de ser o do Coin. Só que como eu sei fazer, certo? O certificado. Vocês veem que tá funcionando, né? Tanto é que estamos aí. Então eu não clono de ninguém, certo, gente? Então sim, eu crio os meus próprios certificados, certo, gente? Estamos aí. Abraços a todos, espero que gostem. Os links no grupo da descrição, certo? Código 2024004. Estamos aí, gente. Abraços a todos, até a próxima, se Deus quiser. Juízo.